Opa, como é que tá a situação? Vocês estão vindo aonde? Estamos lá na Bica d'Água, onde estava tendo manifestação. A Polícia Militar estava nos acompanhando nas manifestações. E a partir do momento que a população acessou o local, nós fomos lá e apagamos o pequeno foco de incêndio que tinha. E qual é a situação de água aqui, até do Corpo de Bombeiros, para poder apagar esses focos de incêndio dos protestos? O Corpo de Bombeiros está também com esse problema da água, tanto que todos os hidrantes da cidade não têm água. Nós estamos abastecendo nossos caminhões, às vezes em empresas particulares ou até mesmo em outra cidade. Então a situação está preta mesmo, né? Com certeza, até para fogo. E vocês estão usando aquele sistema de abafar o fogo ou estão mesmo usando água mesmo? Dependendo do tipo de incêndio, a gente tem técnica apropriada. Então tá, boa sorte para vocês. Obrigado. São Paulo estimula o consumo consciente, Leopoldo Rosa. A falta de água em São Paulo começa a se espalhar por diversas regiões da capital e também na região metropolitana. Perder o recurso cada vez mais escasso, as pessoas estão trabalhando em soluções criativas e na conscientização para evitar isso. Aqui várias barricadas. A imagem é igual ao de um campo de batalha. Várias barricadas a cada 200 metros. O motivo da reivindicação aqui em Itu? Água, vai de bem, tem água. Água, não tem água, ele tem fogo e tudo que tiver na frente. Tá certo. Vai piorar ainda. Ele pediu pra sair da. Amanhã vai ter mais processo, né?